senhores telespectadores, tenho a honra de lhes apresentar uma pessoa célebre, está atrás de mim, célebre apesar de nunca ter existido. É Brites de Almeida, a famosa padeira de Alves Barrota. A estátua, como vêem, é feia, pelo menos eu acho que é feia, pois o original era muito mais feio. Tinha barbas e bigodes, tinha umas unhas pretas, que eram garras como de leão, e era a mais famosa jogadora de pau de todo o Algarve, porque ela era algarvia, não era bem portuguesa, era algarvia. A certa altura houve um soldado que se fascinou diante de tanta virilidade numa mulher e disse-lhe que queria casar com ela. Ela disse, está bem, casar está bem, mas primeiro jogamos o pau. Se eu ganhar, não caso, se eu ganhares, caso. E vamos a isso, cada um pega no pau. À primeira paulada fez em cacos a cabeça do soldado. Ora bem, já nessa altura, matar um soldado era crime. E ela teve que fugir. Fugiu e veio por aí fora, e estabeleceu-se como padeira aqui em Aljubarrota. Eu estou-lhes a falar em Aljubarrota. Bom, quando foi a batalha, os soldados castelhanos vencidos fugiram por todo lado e cansados, um grupo deles, acho que eram 7, coitados, já não podiam mais, e viram um forno, era o forno da padeira, eles é que não sabiam, era o forno da padeira. E 7 deles meteram-se lá dentro a fugir ao frio e à intempérie. Mas a padeira viu, pega na pá do forno, estão ali a ver a pá como é grande, e cá de fora, traz, matou os filhos em bocados. Aquilo era uma sangueira, mas ela matou os 7 soldados vencidos, cansados e que estavam ali. É claro que tudo isto não passa de uma lenda, é um mito. É uma coisa que se inventou. O mito é o nada que é tudo. O mito simboliza sempre qualquer coisa que aconteceu e que é ali transformada, poetizada, condensada. Bom, eu julgo que sei, é uma hipótese, claro, é uma hipótese. Esta história da crueldade sangrenta da padeira a matar os desgraçados lá dentro do forno, isto corresponde a um ato de crueldade, quase selvageria, que realmente aconteceu durante a batalha. Estou agora junto da Capela de São Jorge. É uma capela que tem muito a ver com a batalha. Foi mandada construir por Dom Nuno Álvares Pereira, exatamente no lugar onde ele se colocou com a sua bandeira e com a sua gente. Foi aqui que ele esperou os inimigos. Bom, os inimigos vinham do lado de Leiria e, quando viram aquelas forças pequenas, muito pouca gente, enfim, acharam que não valia a pena atirar contra aquilo todo o exército que o rei trazia. Era um exército com dezenas de milhares de homens. Então, para quê? E então disseram, não, só a vanguarda, que era constituída por poucos espanhóis, muitos franceses e muitos portugueses, e era uma força mais pequena, a cavalo. Nós vamos lá e a gente trata daquilo. Os castelhanos não concordaram. Disseram, não, senhor, isso, a batalha é nossa, temos nós. Mas o rei decidiu, até com grande desgosto dos castelhanos, decidiu que era só a vanguarda que atacaria aquelas poucas forças portuguesas. E assim é. A vanguarda sai a galope para cair sobre aquele punhado de cavaleiros que ali estava. Os cavaleiros de Nuno Álvares, à aproximação do inimigo, recuam por um caminho previamente estabelecido e que estava todo cercado de um lado e do outro dos homens do Nuno Álvares, besteiros, pedreiros, archeiros, ingleses, quer dizer, tudo gente
para atirar armas de arremesso e talvez fossem uns milhares de homens, porque, enfim, o total dos portugueses eram 7 mil, ora bem, onde é que eles estariam? Seriam, portanto, estavam ao longo de um caminho e quando passa a cavalaria invasora, todos eles atiram pedras, atiram setas, quase a queima-roupa e fazem um estrago enorme, enorme. Os cavalos caem, estropeçam e os invasores pensam, bom, por este caminho ficamos aqui todos, morremos todos, o melhor é desistir, vamos render-nos, porque o rei de Castela cá virá livrar-nos, ele não nos vai deixar aqui nas mãos do inimigo. Então renderam-se muitas centenas de cavaleiros que foram, portanto, aprisionados pelos portugueses, que ficavam contentíssimos, ataram-lhes as mãos, estavam contentíssimos, porque cada prisioneiro era para resgatar, e quanto mais fidalgos, mais dinheiro havia. Bom, estavam muito contentes, mas, entretanto, alguém, e esse alguém só pode ter sido Nuno Álvares, mandaram uma patrulha percorrer aqueles arredores para ver se tudo estava seguro. E viram que não estava nada seguro. O que acontecia, eles julgavam que já tinha acabado a guerra e não acabava. Agora é que ia começar a grande batalha. Agora é que as tropas compactas do rei de Castela avançavam rapidamente sobre a posição portuguesa. Bom, e agora passa-se isto. Então, são o nosso pequeno exército, que tem lá dentro centenas de inimigos prisioneiros, e vai receber o ataque também de inimigos, e vai ficar, portanto, entre dois fogos. E aí, alguém, eu penso que seriam os ingleses, disseram, não, isto não pode ser, os prisioneiros têm que ser abatidos, porque senão temos pelas costas a acutilar-nos e pela frente a atacar-nos. E ficamos aqui todos. E dá-se realmente essa tragédia que é a execução dos presos que já estavam na primeira fase da batalha, porque tudo isto se baseia em que há duas batalhas, uma batalha ao meio da tarde e esta segunda já é quase ao pôr do sol, e isso obriga os portugueses realmente a eliminar os inimigos que já têm dentro do quadrado. Isto é horrível. Está contado com todos os pormenores em Froissart. Até conta, enfim, o desgosto que os portugueses tiveram ao ter que fazer isso. Mas eu penso que esse pormenor, essa cena lancinante do massacre dos prisioneiros, aparece depois cristalizada no mito da padeira de Aljubarrota. Não, não foram os portugueses, foi a malvada daquela padeira. Tão feia, tão esquisita, foi ela é que fez a crueldade. É claro, agora a crueldade já não são centenas de combatentes, são 7 desgraçados, cozidos de fome, de frio, de medo, que estão escondidos dentro de um forno. De qualquer maneira, o rei de Castela vem realmente, com todo o seu exército, salvar os prisioneiros. Mas acontece-lhe exatamente o mesmo que aconteceu à primeira vaga de ataque. Entra pelo mesmo caminho, é objeto dos mesmos ataques, morre muita gente e já é ao pôr do sol, e dizem, se a gente não retira daqui, ninguém escapa. Então o rei dá a ordem de retirar para Santarém. E é uma debandada, uma verdadeira debandada. É uma vitória extraordinária do rei de Portugal sobre o rei de Castela, uma batalha real, e isso parece um milagre. Quando se pensa na desproporção das forças de um lado e do outro, isto parece um milagre. Ora, os milagres só Deus os faz, e é a Deus que temos de os agradecer. E Dom João I, bom crente, bom cristão, sabia muito bem que tinha recebido um grande milagre, agradeceu. Logo 2 anos depois, iniciou a construção do mosteiro de Santa Maria da Vitória. Qual Vitória? Santa Maria
da vitória de Aljubarrota. O corpo da igreja, como podem ver, é uma coisa magnífica, é uma coisa grandiosa, fora realmente das proporções que havia em Portugal. É uma coisa belíssima, é um cântico de glória, é um grito de alegria. E isso é a coisa mais bonita que realmente há em Portugal. Mas à Ilharga fizeram-se dois outros monumentos. São dois panteões. Este, em que agora lhes estou a falar, que é o panteão do fundador, é uma capela que o rei Dom João I mandou acrescentar ao projeto de um dos lados, diz que era um túmulo para mim, e mandou fazer este, que é um dos mais grandiosos túmulos da Europa. Ele está ao centro, com a sua rainha, Dona Filipa de Lencastre, tem uma legenda que é um hino de glória, e à volta estão todos os filhos. Todos os filhos, evidentemente, não está a Dona Isabel, porque essa não morreu em Portugal, nem foi aqui enterrada. É uma casa de família, grandiosa, grandiosa. O filho, Dom Duarte, pensou que um panteão para uma família real que realmente prometia ter muitos descendentes tinha que ser maior, e fez um outro acrescento. Esse outro acrescento é o das Capelas Imperfeitas. Vamos agora até lá. Ao projeto inicial da igreja foram, portanto, acrescentados dois corpos novos. Um à direita da porta principal, é a capela do fundador, onde acabamos de estar. A outra, nas traseiras da igreja, quer dizer, à cabeceira da igreja, e atrás fizeram um gigantesco panteão. Quem mandou fazer foi o rei Dom Duarte, e esse gigantesco panteão nunca foi acabado. É por estar inacabado que chamam capelas imperfeitas, inacabadas. Não se sabe o motivo porque acabaram as obras. É possível que fosse falta de dinheiro. As obras duraram o reinado de Dom Duarte, o reinado de Dom Afonso V, o reinado de Dom João II, o reinado de Dom Manuel. E é no reinado de Dom Manuel, durou mais de 100 anos as obras, é o reinado de Dom Manuel que se interrompem e ficaram aqueles pilares, enfim, sem abóbada. Chove lá dentro. O mais interessante nestas capelas imperfeitas é o arco triunfal que as separa do corpo da igreja. As pilastras imensas até acima têm gravadas a legenda de Dom Duarte: Loyauté ferré tant que serai, serei leal enquanto viver. É claro que a palavra loyauté pode ter dois sentidos. Em França significava procedimento de acordo com a lei, legalidade. Loyauté é legalidade, é Estado de Direito. Em Portugal, o rei Dom Duarte tem realmente a obsessão da lealdade. Faz um livro notável, a que chamou o Leal Conselheiro. Ao dedicá-lo à rainha, diz: filha, aqui está este livro, tomai-o como um ABC de lealdade. As Capelas Imperfeitas são, por isso mesmo, uma basílica da lealdade. Um monumento único em Portugal. Talvez por isso tenham ficado inacabadas. A uma curta distância, cerca de 2 quilómetros da Vila da Batalha, fica a aldeia Santo Antão, que tem esta igreja pequenina, que tem como principal valor um retábulo de madeira do século XIV. O retábulo representa a paixão de Cristo. A edícula central tem lá um crucifixo moderno, porque realmente acontece que isto, aqui há uns anos, foi roubado.
as imagens, arrancaram-nas pela base e roubaram-nas. Felizmente, a polícia conseguiu dar com elas num antiquário em Bolonha e conseguiu-se que elas voltassem ao seu sítio. O retábulo foi todo restaurado e está agora exatamente como era antes do roubo, porque na edícula central há muito tempo que não se sabe dele. Ora bem, o interesse deste retábulo é que sempre se disse que era o retábulo diante do qual o rei de Castela todas as manhãs ouvia missa. Vinha, portanto, seria uma parte do saque que os portugueses fizeram às bagagens do exército castelhano quando o exército debandou a caminho de Santarém. Esta tradição não tem outro documento, não seja a tradição. Sempre se afirmou isso. Recentemente, uma pessoa muito competente, o professor Pedro Dias, da Universidade de Coimbra, que é realmente uma autoridade, pôs isso em dúvida e afirmou que esta peça é um presente da Duquesa da Borgonha, que era a filha de Dom João I, ao mosteiro da Batalha, porque lá estava realmente o cadáver do pai, estavam os irmãos, e ela ofereceu isto para a batalha. Enfim, como ela não teria lugar, veio para aqui. Em tanta antiguidade, certidão haver não pode, como dizia o Fernão Lopes. De qualquer maneira, esta tradição constante de que isto era o altar do rei de Castela mostra a ideia que houve de que a retirada do exército castelhano foi uma debandada. Nem o altar levaram ao altar, que era naturalmente a coisa mais sagrada. Completamente esquecido, ignorado e desprezado aqui da freguesia da Batalha é este conjunto de ruínas que estão a ver. É a Quinta da Várzea, chamavam-lhe antigamente a Várzea dos Frades, porque isto pertencia aos frades dominicanos que estavam lá no mosteiro. Quando veio a Revolução Liberal, tudo o que era dos frades foi vendido à esta pública. Isto também, e foi comprado pela família Mouzinho de Albuquerque. Por isso é que nasceu aqui, em 1855, Joaquim Mouzinho de Albuquerque, que foi talvez o mais prestigioso, o mais brilhante, o mais fascinante herói português do século XIX. Deve ter feito aqui as suas primeiras cavalarias, ele desde pequenino queria ser um oficial de cavalaria, depois foi para as campanhas da África e é aí que ele revela toda a sua capacidade genial, genial. Este homem não tinha medo das balas, expunha-se e isso dava-lhe um prestígio entre os soldados extraordinário. As batalhas que ele ganhou, algumas parecem impossíveis, mas o grande golpe é Chaimite, é que nessa altura em Moçambique havia uma grande ameaça. Era o poder dos Vátuas. O Cungunhana, que era o régulo dos Vátuas, tinha um exército, cerca de 50 mil homens, bem armados e protegidos, sobretudo, quer pelos alemães, quer pelos ingleses. Encontraram lá carabinas com esta dedicatória da Rainha Vitória para o Cungunhana. A verdade é que o Cungunhana dominava uma área enorme, o exército dele era poderoso e não se sabia como é que se ia resolver isso. Como é que se ia resolver? Pois o capitão Mouzinho de Albuquerque disse, pois é muito simples, ele era capitão de cavalaria, pôs à frente do seu esquadrão, que eram 46 homens, e com 46 horas ataca o kraal, quer dizer, a fortaleza, a paliçada onde estava o Cungunhana, com 3 mil guerreiros, portanto 46 contra 3 mil,
de súbito, com a sua cavalaria, entra a galope no local, derruba as palissadas, dirige-se ao Gunhena e obriga-o a sentar-se no chão. Para eles, o rei sentado no chão era não ser rei. Ao mesmo tempo, abatia os dois principais conselheiros do Gunhena, maiores inimigos de Portugal, e levava o Gunhena preso para Lourenço Marques, daí para Lisboa e de Lisboa para os Açores. Este feito foi em Chaimite. Deu a Mouzinho um prestígio espantoso. O rei chamou-o a Portugal, nomeou o oficial-mor do palácio, nomeou aio dos filhos, e naqueles anos que se seguem, isso foi em 95, 1895, nos anos que se seguem, o nome mais fulgurante de Portugal é o de Joaquim Mouzinho de Albuquerque. É claro que os republicanos arranjaram logo umas histórias. Não, ele o que é amante da rainha. A rainha, ele gostou muito da rainha. Isto é uma história lá do... Bom, isso era uma calúnia. Era uma calúnia que teve consequências. A verdade é que em 1902, Joaquim Mouzinho de Albuquerque morreu. Ia numa carruagem de cavalos, com as cortinas fechadas, e morreu com dois tiros na cabeça. Isso foi um mistério. Para muitos foi um suicídio. Foi uma depressão. Ele teve uma depressão e meteu duas bolas na cabeça. É difícil meter duas bolas na cabeça, porque a primeira mata. Além disso, o cocheiro que o levava, de um momento para o outro, deixou de ser cocheiro e passou a viver rico. Também se estranhou muito isso. Uns disseram, bom, foi a Carbonária. Foi a Carbonária que via no prestígio deste homem um valor positivo para a monarquia. Realmente, aquele herói à frente de qualquer cavalaria era invencível. Foi a Carbonária. Bom, nunca se provou. Outra foram os partidos monárquicos, porque ele desprezava-os extremamente. Chamava-lhes Acácios, conselheiros Acácios. Tinha um desprezo pelos políticos total. E tinha a confiança inteira do rei. Nunca se soube a verdade. Nunca se soube a verdade. Ele morreu em 1902, mas realmente a sua morte causou uma consternação enorme. A casa onde ele nasceu é esta. Não há aqui a mínima recordação do herói, da sua vida, da sua juventude aqui. E é pena, porque são páginas de que todos nos devemos orgulhar. Thank you.